Opa, achei que estamos ao vivo. Boa noite, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao nossa programação aqui. Hoje a gente tem o prazer de apresentar para vocês, aqui no Congresso da UFBA, uma palestra sobre introdução à educação financeira e o mercado financeiro como um todo. Como muitos sabem, essa é uma pauta que tem crescido cada vez mais aí na mídia, no nosso ambiente educacional. Então, a gente quer trazer aqui, nós que somos da Liga de Mercado Financeiro da UFBA, um pouco sobre esse tema que é tão importante para a sociedade como um todo, tá? Eu estou falando, como vocês podem ver aí na tela, meu nome é Pedro Melo, sou diretor de finanças da nossa Liga de Mercado Financeiro aqui da faculdade, tenho 20 anos e estou cursando administração. Vou passar a palavra para os meus colegas para eles estarem se apresentando, depois vamos dar início à nossa apresentação, tá bom? Gabi, pode se apresentar aí, pessoal? E aí, pessoal, boa noite. Meu nome é Gabriel Couto, eu tenho 21 anos e eu estou cursando economia aqui na UFBA e estou iniciando minha jornada na Liga de Mercado Financeiro. Oi, gente, boa noite. Meu nome é Eli, também faço parte aqui da Liga do Mercado Financeiro. Eu tenho 23 anos e curso Ciências Contábeis. Olá, pessoal, boa noite. Eu sou Zaine Torres, também sou integrante da Liga do Mercado Financeiro e faço secretariado executivo na UFBA. Bom, perfeito. Pessoal, para a gente iniciar, antes da gente entrar no tema da nossa palestra de fato, se tiver dando algum problema no áudio, se não tiver com algum problema na transmissão, avisem aí no chat, tá, que eu vou estar acompanhando aqui junto com os slides. Mas vamos começar com a apresentação da Liga. Acho que muitas pessoas que estão aqui não conhecem, esse movimento aqui da faculdade. Então, antes de dar início ao nosso tema mesmo, vamos falar um pouco sobre o que é a Liga, né? Basicamente, para falar da Liga, vocês estão conseguindo ver o slide passar? O slide saiu, foi? Só um minutinho, gente, problemas técnicos. Pronto. Vocês estão vendo? Sinalizem aí, pessoal, se o pessoal está vendo o slide. Perfeito. Bom, para falar um pouco da Liga, eu quero falar um pouco sobre a nossa história, né? A gente é uma liga universitária, instituição filantrópica, que a gente visa democratizar o conhecimento sobre os assuntos de mercado financeiro, finanças, tudo isso que aborda esse universo, que tem a ver com esses temas que eu mencionei, né? Nosso surgimento aconteceu lá em 2016, quando o pessoal da Faculdade de Economia fundou a Liga. Naquele momento, a Liga era um movimento de pouquinhas pessoas que estavam buscando conhecer um pouco mais sobre esses assuntos de finanças, do próprio mercado financeiro, bolsa de valores, entender o que que é esse universo, o que são esses assuntos. Mas naquele momento o movimento era muito mais algo, um grupo de curiosos do que em si um movimento estudantil, né? Tanto que em 2018 houve uma ruptura desses membros, e somente em 2019 que houve a refundação da Liga. Ela passou a funcionar, né, lá no prédio da Faculdade de Administração. E a partir dali a gente voltou a ter as nossas atividades, fomos estruturados, né, ali naquele prédio. A Faculdade de Administração abraçou bastante o nosso projeto. E hoje a gente já tem uma liga, que a gente se encontra em outro patamar, né? Antes éramos só alguns grupos de pessoas curiosas, hoje a gente desenvolve projetos
que buscam causar cada vez mais impacto na sociedade. Gente, eu tô com um problema, tá passando slides, mas tá travando aqui pra mim. Vocês estão vendo tudo certinho? Sinaliza pra mim, tá? Eu acho que eu vou ter que... Peraí, eu vou ter que parar a tela e eu vou compartilhar de novo pra parar de dar esse problema. Perfeito, acho que agora no acho que aqui no Google vai ficar melhor. Pronto, perfeito. Bom, primeiramente a gente buscou, né, desenvolver uma cultura de fato na liga. A gente vê que eram pessoas muito diferentes, pessoas que tinham visões diferentes acerca do que eles estavam querendo ali na liga. Então, o nosso primeiro passo foi realmente falar um pouco sobre cultura, sobre aquilo que a gente queria cultivar ali dentro com as pessoas que entram no nosso movimento, né? Então, essa cultura foi importante para a gente começar a criar um clima organizacional aqui na liga, a gente conseguir se estruturar com propósito, com aquilo que a gente... com aquilo que a gente tem como missão, com os nossos valores, e para que isso fique bem claro para todos os nossos membros e que, tendo isso bem claro, a gente possa estar cada vez mais buscando pessoas que tenham esses valores, essa missão, essa visão, que se identifiquem com isso e estejam querendo participar do nosso movimento, né? Bom, e primeiro ponto é a nossa missão, né? Que, como eu falei lá no início, democratizar o conhecimento sobre o mercado financeiro e fomentar esse desenvolvimento a partir da vivência interdisciplinar. É até interessante porque hoje na Liga, quando se fala mercado financeiro, as pessoas linkam muito a alguns cursos específicos, ainda mais aqui na universidade, né? Ah, o pessoal de administração, economia, esse pessoal que mexe mais com números, com dinheiro. Mas, assim, gente, hoje temos pessoas de cursos diversos, como aqui na apresentação a gente tem... eu em administração, tem contábeis, economia, secretariado executivo, mas a gente também tem pessoas em engenharia, temos pessoas da área de BI de artes, pessoas de diversos outros BIs também. A gente tem, inclusive, a gente no processo seletivo, no nosso último processo seletivo, até a gente da área de saúde se interessou por integrar o nosso grupo. Então, a gente sempre está buscando essa vivência interdisciplinar para que a gente possa estar desenvolvendo uma comunidade diversa, uma comunidade onde a gente queira visões diferentes mesmo de mundo, para que a gente possa somar e acrescentar em busca dessa nossa missão, né? A nossa visão é, de fato, ser um referencial. A gente atualiza sempre essa missão a cada 5 anos, né? Então, a gente fez ela lá em... a cada 3 anos. A gente fez ela lá em 2019. Então, visando hoje... para o ano que vem, né, ser um referencial em transformação do mercado financeiro baiano até 2022. A gente sabe do potencial do nosso estado, da nossa cidade, e a Liga tem um papel fundamental em estar formando pessoas no ambiente como é o ambiente universitário para estar encarando esse desafio, né, que é futuramente almejar uma carreira no mercado financeiro e levar esse conhecimento que a gente quer levar para a nossa comunidade, né? Além disso, temos alguns dos nossos valores, né? Eu não vou abordar exatamente cada ponto deles, né? Eu vou só citar. Mas se vocês quiserem mais informações, a gente tem algumas postagens lá no nosso Instagram, @lmfufba, onde a gente fala um pouco mais sobre cada um desses valores, que são protagonismo, esse sentimento de você querer realmente ser uma pessoa importante, ser uma pessoa que vai à frente de tomar a nossa missão, de tomar os nossos objetivos, e dar conta do recado. Assertividade, né? Buscar sempre fazer aquilo que a gente for fazer de forma correta, de forma a fazer da melhor maneira possível, né? A transparência sempre. A gente lida com diversos projetos, então a gente sempre está buscando transparência interna, né, para os nossos membros, mas também para a nossa comunidade, né? Além disso, antifragilidade,
que é um termo bem, assim, eu acho que bem similar ao que as pessoas conhecem como resiliência. A diferença da resiliência para a antifragilidade é que a pessoa que ela é resiliente, ela sempre busca resistir. A gente, na antifragilidade, com o impacto, a gente busca melhorar. Então, a partir das adversidades, a gente sempre está buscando fazer as coisas de maneira melhor do que a gente estava fazendo antes. Além disso, tem a fraternidade, como eu falei, a gente tem uma comunidade bem diversa, então a gente busca realmente criar um sentimento de fraternidade nos nossos membros, nossa comunidade, a empatia, e por fim, o comprometimento social, vocês vão ver isso quando eu falar um pouquinho sobre os nossos projetos. Bom, e o que, que a gente faz? O que, que a Liga faz hoje, né? A gente tem listado aqui algumas das nossas iniciativas, os nossos projetos, né? Primeiramente, nossas ações sociais. Uma das últimas ações sociais que a gente fez foi ano passado, não, desculpa, foi no início desse ano, quando a pandemia apertou um pouco e algumas pessoas estavam passando necessidade. A gente entrou em contato com o orfanato do Lar da Criança e a gente reuniu com a nossa liga, com algumas empresas juniores, para que a gente pudesse estar ajudando algumas entidades. Então, a gente sempre está buscando tá buscando ajudar o próximo, né? Faz parte de um dos nossos valores, a empatia. Então, independentemente de ter a ver com a nossa abordagem, o tema que a gente traz, a gente quer estar ajudando essas causas. Além disso, a gente desenvolve alguns workshops, tá? Onde a gente fala sobre alguns temas específicos, a gente direto está fazendo... No momento a gente está um pouco parado, mas a gente... antes da pandemia, fazia muitos desses workshops lá no anfiteatro de administração. Desculpa, no anfiteatro, não, no auditório de administração. Toda sexta a gente promovia workshops de temas nessa área de finanças pessoais. Um pouco do que a gente vai fazer hoje, né? A gente fazer lá presencialmente. A gente pretende voltar ano que vem, né? No semestre, conforme tudo for voltando presencial. Antes a gente participa de competições, tá? O mercado financeiro é repleto de competições de instituições grandes, como bancos, gestores. Então, a gente sempre está participando de competições a nível nacional, tá? Além disso, tem as nossas lives, que a gente promove lá no Instagram, os eventos. Hoje mesmo aconteceu nosso evento do Mistura, que é um evento em parceria com várias ligas aqui do Nordeste. Então, ligas de várias outras universidades aqui do Nordeste fizeram uma parceria com a gente para estar empenhando nesse evento de hoje. Além disso, nós temos o nosso programa de macro research, que é um projeto de pesquisa de macroeconomia, e o equity research, onde a gente faz análise e pesquisa de empresas, né? A gente busca aprender um pouco como analisar empresas, como olhar para empresas, e no macro research, como olhar a fatores macroeconômicos, né? Como tudo isso que a gente vê nos jornais hoje, né? Como PIB, inflação, juros, câmbio, enfim, essas coisas que aí já são um pouco mais específicas, né? Agora eu vou passar uma palavra para a Zay, que ela vai começar a abordar um pouco desse tema de finanças pessoais. Olá, galera, mais uma vez, boa noite. Então, vamos falar um pouquinho, iniciar falando sobre finanças pessoais e introduzir esse conceito de educação financeira para vocês. E aí o primeiro ponto é, vamos falar de cultura. Isso é muito importante, a gente está em sociedade, então a forma como a gente vai olhar o que é dinheiro, o que é investimento, o que é educação financeira, está atrelado à nossa criação, a forma como a sociedade trouxe isso para nós. Então temos que pensar essa cultura, como a cultura do dinheiro foi imposta para mim. O que eu entendo é, dentro da minha família, dentro do meu ciclo social, quais são... No que eu acabei me inspirando, né? O que eu absorvi de experiências vividas das pessoas, como eu lido com o dinheiro. Então, isso precisa ser pensado. E eu tenho uma frase que me marcou um pouquinho, talvez vocês já tenham visto, é uma frase que é até bíblica, mas que as pessoas tiram de contexto e trazem falando: o dinheiro é a raiz de todos os males. Tem essa frase, né? Então, assim, o dinheiro é tudo de ruim. Né? O dinheiro traz todas as coisas ruins. Então, quer dizer, o dinheiro não é bom? Você não precisa ter dinheiro? E outra frase que marca muito é: viva o hoje. O hoje é importante. Se você tem dinheiro, gasta tudo hoje e não se preocupa com amanhã. Então, não sei se todos aqui viveram dentro dessa cultura, na sua família, mas essa é a cultura que eu vim
e que muitos aqui ouviram e cresceram. E eu vejo que são o que as pessoas, majoritariamente os jovens, estão inseridos. Então, para começar, é que vocês tenham essas duas reflexões e se perguntem: eu aprendi com isso? Quer dizer, eu cresci com isso, com essas frases, com esses ensinamentos, e a gente vai tentar desmistificar um pouquinho isso hoje, porque não é bem assim. O dinheiro, ele é essencial na nossa vida, e a gente tem que viver o hoje, porém, a gente também precisa viver o amanhã, porque até a nossa expectativa de vida está mais elevada. Então, eu tenho 20 anos, então daqui a 50 anos eu vou estar viva. Então, eu preciso viver hoje e pensar nos meus 50 anos, porque eu vou chegar nos meus 75, 80, quem sabe até os 100, né? Enfim, se me alimentar bem. E vamos lá, continuando aí. Falando sobre o dinheiro, a gente tem que pensar no ideal de status, né? O dinheiro, sim, ele traz status. Então, como a gente vai lidar quando a gente tem um dinheiro com o status que ele traz? E o dinheiro não é para isso, não é para trazer um status, mas sim para trazer conforto, qualidade de vida, que é o que a gente tem aqui no nosso segundo tópico. Qual a importância do dinheiro? O dinheiro ele traz felicidade? Não, mas o dinheiro ele pode trazer segurança. O dinheiro ele pode trazer paz no sentido de, poxa, eu sei que aconteceu um imprevisto com minha família no quesito da saúde, eu tenho um dinheiro aqui que eu vou poder cuidar da minha mãe, que eu vou poder cuidar do meu pai, que eu vou poder cuidar da minha saúde. Então, isso me traz mais paz, né? Poxa, eu tenho filhos e eu sei que eu vou poder dar uma boa educação para eles. Então, isso me traz segurança, né? Então, o dinheiro, ele fornece esse tipo de conforto. Então, ele é importante para a gente nesse sentido e pensar em qualidade de vida. Mas cedo, como eu falou, a gente teve o evento do Mistura e na primeira apresentação teve uma pessoa que estava falando sobre a área de saúde e falou que área de saúde mental, como as pessoas estão cada vez enlouquecendo mais e como até 2030 uma das maiores causas de mortes podem ser de saúde mental, né? De pensar em depressão e suicídio e de como a gente pode pensar também de como o dinheiro está atrelado a isso. Né? Uma pessoa, às vezes, que não tem o dinheiro para comer, para ter uma boa moradia, você acha que ela tem uma boa saúde mental? Então, a proposta também é vocês pensarem em dinheiro nesse quesito de qualidade de vida. Educação financeira é importante. Viver o hoje, viver o amanhã e planejar tudo isso. Então, o quê? Viver não é só para pagar boletos, pensar na independência financeira, de como eu posso planejar, investir melhor para ter um futuro melhor. Né? E assim, investir para ficar rico? Não. Até porque ser rico para mim pode ter um conforto, pode ter uma casa legal, ter um dinheiro para cuidar da minha saúde, da saúde daqueles que eu amo, ter uma boa educação e pronto, isso para mim pode ser riqueza. Então depende do que é ser rico para você. Outro ponto bacana que a minha colega Eli vai falar um pouquinho melhor, a ideia do consumismo atrelado ao dinheiro, né? E outra coisa, economizar versus ser casquinha, né? Eu acho que eu já consegui falar um pouquinho sobre isso, que não é, você não é casquinha por não gastar tudo que você tem hoje, né? Você está sendo inteligente. Você precisa pensar no seu futuro. E dinheiro é tempo. A gente, Eli, também vai falar um pouquinho mais sobre isso, tá? O que é o dinheiro em si? É só um pedaço de papel? Não, tem outra significância do seu tempo que você está trabalhando para ter ele. Pode passar, Pel. Passar de novo? Desculpa. Não, você já passou? Ah, pronto. Tá na parte de educação financeira. Então, assim, nunca é tarde, né? Até porque, poxa, a pessoa vai começar com 50 anos, tá? Mas se a perspectiva de vida na base tá dos 70, ela tem mais 20 anos. Então, é 20 anos ainda pela frente, ou 30 anos, ou 40 anos. E o brasileiro majoritariamente também só conhece a poupança, que não é um investimento, e nunca se planeja para fazer grandes compras. E também a inflação acaba afetando o bolso. Inflação, todo mundo sabe. Você vai no supermercado, você sabe o que é inflação, né? Então, assim, o que é preciso para transformar os seus sonhos em realidade?
Então, basicamente, você ter o planejamento, você precisa planejar e você precisa ter uma certa disciplina. Não adianta você, aí eu vou planejar meu, agora que a gente está em final de ano, né? Então, todo mundo faz aquela listinha, o que eu vou fazer em 2022 e bota lá na lista, ah, eu vou melhorar as minhas finanças, eu vou anotar tudo que eu gasto, eu vou ter um controle, eu vou começar a investir, tá? Mas você precisa ter disciplina, coloca isso no papel. Então, assim, todos os meses, como é que você vai fazer isso? O que é que você vai fazer em janeiro? O que é que você vai fazer em fevereiro? Separa por semana. Então, é ter essa disciplina, ter a consistência, né? Pode passar, Pê, por favor. Então, e outra coisa, né? A pessoa fica endividada de um dia para a noite? Pode até ser, mas normalmente vem de uma cultura, né? Vem de uma cultura, da criação dela. Você adquiriu maus hábitos do dia para a noite, de querer aproveitar todas as promoções, de querer estourar o limite. Isso foi de um dia para a noite? Não, você foi criando esses hábitos. Então, assim, é claro que para perder, para ir para o fundo do poço, é muito mais fácil. Para você se reerguer, melhorar a sua saúde financeira, demora mais. Isso a gente sabe, né? Para descer é sempre mais fácil. Para subir, demora mais um pouquinho. Mas a ideia é, não foi do dia para a noite. Então, exige paciência, tem que ter dedicação e essa certa consistência para conseguir ter uma boa saúde financeira. E aí, eu tenho aqui dois exemplos bem práticos. E aqui eu coloquei o João, que tem 26 anos, ganhando R$2.000 por mês, pagando as despesas básicas dele de aluguel, comida, água e luz, ainda sobra R$1.000. Sei que isso aqui pode parecer um pouco fictício, né? Porque acho que de alimentação, aluguel, as coisas, enfim, são um pouco mais caras. Mas estamos falando de uma pessoa basicamente solteira, que gasta R$1.000 com as coisas básicas e sobra R$1.000. Então, assim, pensando, às vezes, em um jovem, hoje em dia, o que ele vai pensar? Poxa, se eu tenho R$1.000 que me sobra por mês, o que é que eu vou fazer? Vou gastar, né? Vamos viver só hoje? Então, vai fazer o quê? Ah, gasta ali com bebida, vai gastar com fast food, vai ter um iPhone, porque precisa ter, né? E, sei lá, vai financiar uma moto, por exemplo. Será que ele precisa de uma moto? Não. Não importa se ele precisa, ele quer porque ele quer do status, ele precisa ter. Aqui eu não estou falando se é necessário ou não, porque a gente não sabe. Mas tem pessoas que não precisa, mas quer ter. Como eu falei, a questão do status. Talvez um iPhone, talvez ele não precise. Poderia fazer outra coisa, mas não. Tem dinheiro? Vamos gastar. Ou se não tem, também passa no cartão de crédito, né? Enfim, não precisa ter dinheiro para comprar. E assim, então, basicamente, um jovem consumista, não sobra dinheiro, não se planeja. E ali, o que sobra do salário dele, ele gasta tudo e aí ele não pensa. Se aconteceu um imprevisto, né? Se esse mês acontecer um acidente, alguma coisa, e, por exemplo, poxa, vou financiar uma moto. Será que ele está pensando na gasolina, no seguro, no IPVA, né? Se precisar fazer uma manutenção da moto e coisas desse tipo? Então, a pessoa que acaba tendo uma mente muito fechada no agora. E a vida não pode ser assim. Pode passar, Pio. Eu botei um exemplo aqui, real, de um financiamento de uma moto. Você vai fazer um financiamento de 10 mil, você dá a entrada de 2 mil, e os 8 mil que você vai parcelar, a gente tem juros exorbitantes. Então, quando você vai fazer um financiamento, quando você vai fazer um consórcio, e você não se planeja, a gente não está falando que financiamento e consórcio são coisas exatamente ruins. Estamos falando que quando você não se planeja, quando você não pensa nos juros, na parcela, como é que funciona, e se essa é a única solução, ou você não viu outras soluções, você às vezes vai estar, aqui nesse exemplo, pegando o dinheiro de uma moto, pagando uma moto, só que na verdade, com uma moto você vai estar pagando 3, 4 para o banco, com juros, e a pessoa não pensa isso, não coloca na ponta do lápis. E também isso, pô, vou comprar uma moto, será que eu estou pensando nos outros custos que isso vai estar atrelado junto com esse bem? Pode passar, Pio. Então, assim, nesse ritmo, a gente pensa, como é que vai estar um João desse daqui a 4 anos, perto dos seus 30 anos, né? E como eu falei, se acontecer uma emergência, um problema de saúde, se ele ficar desempregado, ele não tem dinheiro nenhum. A gente viu na pandemia quantas pessoas acabaram sendo desempregadas de um dia para a noite. E quem não tinha dinheiro nenhum? E quem tinha dívidas? E quem estava com cartão de crédito lotado porque estava confiando que ia receber dinheiro? Pode passar, Pio, por favor.
Então, bem essa história, a história do João acaba como a de milhares de brasileiros, basicamente com dívidas. O nível de inadimplência das famílias, de como elas estão endividadas, cresce mais ainda. Sim, teve o problema de desemprego, teve o problema da inflação, e o que eu quero trazer aqui é também uma falta de planejamento, de educação financeira, porque são muitos jovens, muitas famílias que não pensavam no amanhã, né? E a gente não precisa guardar muito, às vezes se todo mês guardasse 200, 300 reais, já ajuda. Ah, mas 200 é muito, guarda 50, já é alguma coisa. O importante é começar, é melhor pouco do que nada. Pode passar, Pio. E aqui, né, eu falei, vamos ver a história agora de um outro personagem que tem uma outra mentalidade. Então, assim, José, mesma idade, ganha a mesma coisa, depois que tira aluguel, enfim, aluguel, energia, comida, sobra R$1.000. O que é que ele faz com esse dinheiro? Poxa, tá, R$100 vai ser de diversão e fast food, ou um pouquinho mais, porque a ideia do economizar não é assim, poxa, eu vou parar de viver o hoje para viver o amanhã. Não, qual é a ideia? Eu vou viver o hoje com o que eu preciso, com o que eu posso, para guardar dinheiro para o amanhã. Ou até, por exemplo, se eu tenho um grande sonho para o meu amanhã, fazer alguma coisa bacana, talvez, poxa, meu sonho é fazer um intercâmbio. Então, assim, eu sei que hoje eu vou ter que fazer sacrifícios, viver um pouco mais regrada, porque eu quero, a eu do futuro quer fazer isso. Então, essa é a questão também de equilíbrio, né? Então, assim, e R$200, vamos supor que ele pega parcelas de um curso que ele está fazendo. Educação é um investimento também, né? E vamos supor que ele, todo mês, ele consegue guardar R$700 para fazer a sua reserva de emergência, né? E para depois investir. E vamos supor também que ele quer comprar uma moto e vamos analisar em quanto tempo ele poderia se planejar para comprar uma moto. Pode passar. Então, aqui a gente fez a simulação, né? Na internet vocês conseguem simulação de investimento. Vamos supor que ele tem os R$2.000 para investir, que seria os R$2.000 de entrada que o outro personagem também deu. E ele todo mês vai colocar ali R$700. E durante 12 meses, durante um ano, ele iria conseguir ter mais do que os R$10.000. Então, assim, o outro personagem, né? Ele ia fazer um financiamento, ia fazer uma dívida por 4 anos, com todo o orçamento apertado, sem se planejar. Quando a gente pensa em outro personagem, com outra mentalidade, que consegue juntar um dinheiro, pensa aqui, esse rapaz, ele fez um sacrifício de um ano, guardar dinheiro para realizar talvez um sonho, uma precisão que ele tinha de comprar uma moto. Ele vai realizar isso em um ano e não vai ter mais dívidas, não vai precisar se preocupar, é organizado. O outro pegou uma moto, vai pagar 3 e ainda está endividado com o banco. Enfim. Então, assim, quantos João você conhece, né? E quantos Josés você conhece? E é de pensar, assim, qual a mentalidade você deseja ter? É também uma questão de mentalidade, porque aqui você pode ganhar pouco, você pode ter um salário de estagiário, ou você pode trabalhar de freelance, revendendo coisas, mas você pode ter um planejamento, você pode planejar o seu orçamento na medida do possível. Então, é uma questão de mentalidade. E é com isso, com essa reflexão, que eu queria deixar para vocês pensarem sobre isso, e agora Eli vai trazer uma contribuição maior com isso, sobre educação financeira e trazendo esse continuamento. Oi, gente, todo mundo me ouve direitinho? Tá dando para ouvir? Então, o Zay muito bem falou, né, sobre a questão da educação financeira, o quanto ela é importante, e frisou principalmente sobre o mindset, que é o que a gente precisa cuidar e tratar hoje, que é como a gente pensa com a nossa cultura, o que a gente quer para o futuro, e como esses mindsets, o que a gente já tem internamente na nossa cabeça, né, o que a gente já vive, pode impactar na nossa vida futuramente.
E aí, Bill Gates, ele já falava, eu, tá dando para ver no slide? Eu acho que pronto. Ele já falava, as pessoas superestimam aquilo que podem fazer em um ano, mas subestimam aquilo que podem fazer ao longo da vida. E é basicamente isso. É a questão do querer do agora. O exemplo que Isaí deu, né, do José e do João, fala basicamente sobre isso. A gente quer o imediatismo e nunca se pergunta, ah, eu quero realmente aquilo? Eu preciso daquilo? Eu posso fazer isso? Eu devo? Então, são essas perguntas que acabam dando estralos no nosso subconsciente, né? No nosso mindset, e acaba criando novas rotas do que a gente tem que fazer. E o planejamento é uma das principais formas para a gente começar a trilhar os nossos sonhos. É, falar de sonhos é um pouco abstrato, mas quando a gente começa a perceber a nossa realidade e ver que eu preciso ter uma casa porque ela me dá um conforto, ela me dá uma tranquilidade, me dá segurança. Ah, eu preciso de uma moto porque ela facilita eu ir ao trabalho, eu conseguir me deslocar nos lugares que eu quiser ir. Ah, eu preciso de um intercâmbio, porque no intercâmbio eu vou conseguir aprender uma nova língua, eu vou estar em outro país, eu vou ter outras experiências. Então, falar de planejamento financeiro e falar de sonhos é algo muito peculiar. Cada pessoa, ela vai ter um planejamento financeiro e vai ter um sonho também peculiar. E o que vai aproximar você dos seus sonhos ou não são os seus hábitos, são os seus mindsets. Porque ao mesmo tempo, quando eu tomo a postura do José, eu consigo todo mês guardar um valor, eu consigo fazer uma reserva de emergência, que a gente vai falar mais tarde, né? Eu consigo parar e falar, eu vou presentear o meu eu do futuro. Porque eu sei que eu tenho uma expectativa de vida maior e não é só o agora. Não é viver somente o oba-oba de agora. Então, se eu passo a ter os hábitos do João, que simplesmente pega o dinheiro e toda balada que vai, torra. Toda festa que vai, precisa comprar uma roupa. Ah, compra um carro, parcela, faz financiamento. Ah, se é um computador, se é um... Enfim, se ele não se programa, ele vai, consequentemente, te deixar muito mais distante dos seus sonhos. Pode passar, Pedro. E essa realidade, ela vai estar totalmente interligada com a verdade da sua vida financeira. Como é a sua saúde financeira? Como eu posso saber como é que está a minha saúde financeira? Ela precisa ir para a UPA, né? Não, as coisas não estão muito bem. Eu preciso ver que precisa ser enxugado, precisa ver que precisa ser cortado. E eu só sei isso se eu pego todas as minhas despesas do mês, se eu pego todas as minhas receitas do mês, ou eu planilho, ou eu simplesmente coloco no caderninho, porque eu preciso saber o que realmente acontece. E quando a gente compra alguma coisa, normalmente quando a gente compra em cartão, né? A gente sempre fala, comprei um iPhone, foi no cartão. E a gente sempre bota em destaque o quê? Cartão. Eu gastei X em cartão. Mas não é o cartão em si. É o iPhone que você comprou. Não é a forma de pagamento que vai dizer qual foi a sua despesa. Vai ser como você detalha o que você utilizou. Porque aí a gente vai começar a discriminar o que é supérfluo, o que é um gasto essencial. Então, tudo isso acaba sendo relevante para você tirar uma fotografia da sua vida financeira e dizer, hoje a minha foto não está legal e eu preciso ajustar alguns ângulos para que ela futuramente ou em alguns meses possa melhorar. E para isso, eu vou começar a ver o meu custo de vida. Quando eu pego as minhas despesas mensais, eu vou ver literalmente tudo que eu preciso para me manter naquele mês. Ah, eu preciso pagar a água, eu preciso pagar o aluguel, eu preciso pagar tantas outras coisas que são gastos essenciais, que infelizmente não pode sair da nossa rotina, porque é sobrevivência. E tem também os nossos gastos de lazer, porque a gente também precisa de um momento de lazer. Então, isso tem que ser, né, pontuado. Então, tudo isso vai ter um custo de vida. E esse custo de vida, ele também está atrelado à sua reserva de emergência, que a gente vai falar daqui a pouco, rapidinho.
Sobre a renda e a despesa, basicamente, renda é tudo aquilo que a gente pode receber. É tudo aquilo que a gente consegue ter, seja em dinheiro ou de outras formas. Renda é o seu trabalho, é o pagamento do seu salário. Renda é o que você faz por fora, né, por extra, aquele bico como a gente conhece. E despesa é tudo aquilo que você tira, é um desembolso que você tem. É o dinheiro que você paga para ter algum serviço ou algum produto que você vai ter. E você saber os seus hábitos de consumo e você também limitar ou remanejar a forma que você faz, ela vai dar um grande diferencial no seu planejamento financeiro. Porque quando eu olho as minhas despesas e eu olho as minhas receitas, ela vai ter um reflexo positivo. Ok, com a minha renda mensalmente eu consigo liquidar todas as minhas despesas. Pode abrir uma sobra. Ou ficar no zero a zero. Paguei tudo, fiquei sem dinheiro. Ou, na pior das hipóteses, eu posso estar no negativo. Eu comprei mais do que devia ou do que eu tinha. E nessa hora a gente tem dois passos que a gente pode fazer. O primeiro, ou eu enxugo certas coisas que não precisam estar na minha vida. Ah, o Netflix da vida é algo supérfluo que dá para passar. Para mim, dá para passar. Mas se for para uma pessoa que precisa muito, já não dá. Então, aí você vai ter que colocar numa escala e ver o que realmente é preciso para você. Mas se você vê de um outro lado que tem coisas que é muito essencial, aí você vai ter que ponderar. Porque isso vai afetar o seu custo de vida, vai afetar a sua despesa e vai sempre estar no negativo. Porque você não se controla, você não se organiza e sempre vai fazendo com os estímulos que você tem, os gatilhos que você pode passar. E por isso que a gente indica, né, as fases da vida financeira é acumular, aumentar e preservar. Como é que a gente consegue aumentar? Quando a gente consegue determinar os gastos que a gente tem, no caso são as despesas, as minhas receitas, e a gente vê aquela sobra, a gente vai ter que fazer um acúmulo. Então, a cada mês, eu vou estar acumulando aquele valor para que no final ele tenha um certo rendimento, que é o que todo mundo costuma saber, que é o bendito, maravilhoso juros compostos, através dos investimentos que os meninos vão estar falando sobre renda fixa e variável. Uma outra forma é aumentar. Eu acumulo e os juros compostos aumentam aquele valor através dos investimentos. E eu preservo isso para o futuro. Então, quando a gente cria esse hábito de acumular, aumentar e preservar, a gente já consegue entender que investimento não é para rico, que é um dos mindsets que a gente tem, que todo mundo fica falando, que é eu consigo com pouco mesmo, e isso acaba me dando maior conforto futuramente, pensando até na nossa aposentadoria. E aí a pergunta que não quer calar, né? Eu gasto tempo ou eu gasto dinheiro? Quando você for comprar algo, saiba que não está pagando dinheiro, mas você está pagando as horas que você trabalha ou as horas da sua vida. Quando eu vou comprar um iPhone, quando eu vou comprar... Pode passar, viu, Pedro? Quando eu vou comprar um iPhone, quando eu vou comprar uma geladeira nova, quando eu vou comprar uma moto ou algo do tipo, simplesmente eu vou estar gastando o tempo que eu tenho. Porque o tempo ele se transforma em dinheiro. Se eu estou trabalhando 12 horas por dia, eu tenho um valor fixo por hora. Então, esse valor ele vai estar determinando, né, o que eu consumi. Então, é a minha vida que está sendo paga, só que num pedaço de papel, que é o dinheiro. E o que eu preciso ter hoje para que isso venha melhorar? Simplesmente ter controle. É uma das coisas que a gente fala sobre mindset, né? A gente ter o controle. Porque a gente mesmo se auto-sabota. A gente diz que vai todo mês reservar um valor. A gente diz que vai separar aquele dinheiro, mas ao mesmo tempo a gente não consegue. Então, pagar as dívidas, formar uma reserva de emergência,
antes de qualquer investimento, o primeiro passo que você tem que fazer é fazer uma reserva de emergência. O consumo consciente é o se questionar. Eu quero mesmo? Eu preciso daquilo? Eu posso? E se eu devo realmente tirar aqueles dias, né, as horas da minha vida para comprar tal item? Determine os seus objetivos. Cada pessoa tem um planejamento financeiro e tem um objetivo diferente. Eu quero ir para Nova York, eu quero daqui a cinco anos comprar uma casa, eu quero isso, eu quero aquilo. Então, no meu orçamento, ele vai ter que ter tanto o meu objetivo, quanto o tempo que eu preciso ter, né? Que eu desejo ter aquele item ou aquela coisa que é o meu sonho, que é o meu objetivo, e quanto eu preciso investir e o que eu preciso investir, quais são os produtos financeiros. Pode passar, Pedro. E aí a gente vem no básico do básico. Ganhar mais não resolve o problema. Isso é uma das coisas mais fundamentais que a gente tem que aprender. Porque a maioria das pessoas aumentam o seu salário, né? Ganham melhor e automaticamente gastam mais. Então, acabam ficando no zero a zero. Então, você precisa se planejar que eu ganho R$2.000 por mês. Eu elevei o meu valor do meu antigo trabalho do que eu recebia. Beleza. Só que o meu custo de vida ele vai permanecer quando eu recebia 1.000. Porque assim eu consigo ficar num patamar melhor, eu consigo guardar mais dinheiro e assim investir mais para o meu eu futuro. Nunca pegue empréstimo, sempre tenha uma reserva de emergência. Reserva de emergência, já diz o nome, né? É para algo simplesmente que não estava previsto. É algo que você não esperava. Ah, o carro, você tem um carro. Você sabe que carro dá problema. Então, no momento do aperto, há a reserva de emergência lá. Ah, você não tem um plano de saúde, mas você precisa ter um dinheiro para que na hora que acontecer um aperto, você tenha aquele dinheiro para suprir. Então, reserva de emergência não é aquela festa que você precisa ir, precisa comprar aquela roupa linda, maravilhosa, porque foi em cima da hora. Não, reserva de emergência é algo muito importante e que precisa ser para coisas urgentes mesmo. E viver com menos do que se ganha é um dos principais. Um dos pilares principais para você começar a gerir a sua vida, a sua saúde financeira. E o que, que acontece com a nossa vida financeira, com o nosso mundo, né, com a nossa sociedade, frente ao nosso dinheiro? O nosso dinheiro, basicamente, ele perde o valor dele por conta da inflação. A inflação acaba corroendo o valor que é. Então, se hoje eu compro um feijão de R$ 3,00, a inflação acaba subindo os preços e esse valor acaba subindo, né, generalizadamente. E o poder de compra que a gente tem para um carro, para revista, para tantos outros itens, acaba aumentando. Então, a inflação é uma das principais vilões, né, os principais vilões dessa questão de você não ter mais o valor que era o seu dinheiro de 5 anos atrás para agora. Então, sempre vai ter essa disparidade. Pode passar. Eu acho que até teve num comentário, quem falou foi Ias, falando sobre o tempo do Collor, né? Que foi onde teve uma das hiperinflações, onde a galera teve o dinheiro tirado da poupança. Muita gente ficou muito louca, porque já foi confiscado aquele valor. E a gente sabia que os preços dos produtos iam lá em cima. Então, a inflação realmente é um dos vilões para isso. E a reserva de emergência, basicamente, é o seu custo de vida. Seu custo de vida, para quem trabalha no CLT, né, são 12 meses do seu custo de vida que você vai guardar para que caso ocorra alguma coisa, você fique desempregada, você tenha alguma emergência maior, né, você possa ficar tranquilo, porque sabe que tem aquele valor para te salvar e você não vai precisar de empréstimo, você não vai precisar de cartão de crédito, nem outras coisas. E aí a gente aplica a regra do 50-30-20, que basicamente é, o seu dinheiro ele vai ser distribuído nessa porcentagem. 50% vai ser para gastos essenciais, habitação, moradia, saúde, educação, o que você vê que é de extrema necessidade para você sobreviver. Os gastos extras, você já pode estar implementando
aquela saída à noite com seus amigos, um rolê no final de semana. Oi, Lin. Ah, eu quero... Pode falar, Pio. Não, eu ia só comentar que acho que é bacana para trazer essa distinção pro pessoal, né? Porque às vezes pode gerar uma confusão nisso do que é essencial, do que é extra e tal. Sim. Então, normalmente o que o pessoal costuma falar é que o essencial é aquilo que cai, que todo mês, independentemente de qualquer coisa, sim, vai vir. São os gastos. Então, sua conta de luz, todo mês vem. Sua conta de água, todo mês vem. Então, todas essas coisas que todo mês você tem que pagar, a gente considera essencial, né? E o extra é justamente isso que ele falou. É aquilo que acontece praticamente. Por exemplo, a saída, uma festa, quero comprar uma roupa nova. Então, todos esses fatores, acho que é legal pontuar dessa forma, que acho que foi mais fácil o pessoal absorver, né? É verdade. E investimento, basicamente, é o que a gente vai separar para colocar em alguns produtos financeiros que os meninos vão estar falando, seja em renda fixa, seja em renda variável. Lembrando que poupança, como o Zay já falou, né, ela não é um tipo de investimento legal para você, tem outras oportunidades muito melhor, que te dá muito mais rentabilidade. E pode passar, se for o último. Perfeito, pessoal. Então, agora que as meninas falaram um pouco sobre finanças pessoais, um pouco sobre essa ideia da forma como a gente encara o dinheiro, da forma como a gente lida com ele no nosso dia a dia, no nosso orçamento, acho que é importante também, a gente vai passar isso aqui de forma bem pincelada, tá? Eu sei que vão surgir algumas dúvidas, então não se preocupe, podem mandar, a gente vai separar 15 a 20 minutinhos no final para dúvidas do pessoal. Vi que algumas pessoas já mandaram algumas perguntas aqui. Podem mandando aqui que a gente vai selecionar e depois ir pontuando no final, tá? Mas basicamente, a gente quer falar um pouco sobre essa parte, mas os produtos financeiros. Porque beleza, você chega para mim e fala, pô, Pedro, entendi. Eu tenho que controlar, saber aquilo que eu estou gastando, quanto que eu ganho, quanto que eu posso gastar, poupar um pouquinho todo mês. Mas tá, quando eu chego nessa parte de poupar o dinheiro, do lado dos 20%, né, de investir, onde que eu coloco meu dinheiro, né? Essa que é uma dúvida que muita gente tem, né? O pessoal sempre fica com essa pergunta, né? Me indica aí um lugar, me indica um investimento e tal. Então, primeiro de tudo, eu acho que é importante a gente dar esse panorama aqui para vocês, tá? A gente não vai entrar... falar na vírgula, tanto que a gente tem muito conteúdo nas nossas redes sociais, onde vocês podem se aprofundar um pouco melhor sobre isso, tá? Mas a gente quer dar aqui o panorama geral para vocês, né? E primeiro de tudo, o que, que é o mercado financeiro, né? Porque quando a gente fala em investimento, já bate logo essa ideia do o mercado financeiro, né? A bolsa, os bancos, enfim, o que, que é o mercado financeiro? Basicamente, o mercado financeiro é o meio onde se fazem negociações, né? É o mercado. O mercado, você vai o quê? Normalmente, o mercado que o pessoal conhece, a gente vai comprar nossos alimentos, vai comprar as coisas para nossa casa. Então, é o lugar onde a gente compra coisas, né? Então, o mercado financeiro, ele é basicamente um meio onde ocorrem negociações entre compradores, né? Os credores, aquelas pessoas que querem tomar dinheiro, e os vendedores, aquelas pessoas que têm o dinheiro para dar para essas pessoas que querem comprar, né? Então, o mercado financeiro, ele permite que instituições grandes, como os bancos, como a própria, como a Bolsa de Valores, elas captem esses recursos para investir em outros projetos, né? Investir em outro tipo de coisa. Como foi citado pelas meninas aí anteriormente, né? Existem basicamente dois modelos, né? De investimentos. A gente, claro, tem muito mais. Eu estou simplificando aqui para que a gente consiga todo mundo ficar na mesma linha até. Que é a renda variável, que são investimentos que são alterados em negócios. Então, podem ser empresas, imóveis. Isso é o que a gente considera renda variável, né? Que é uma renda que ela ocorre uma variação no tempo, né? E também existem os tipos de aplicação de renda fixa, que são aplicações que, quando você faz a negociação, ele tem uma taxa fixa, que ele corre na mesma forma do início até o fim do seu período. A gente vai explicar um pouquinho melhor esses conceitos aqui agora, tá? A gente vai entrar neles para ficar um pouco mais claro, né?
Primeiramente, o Gabriel vai falar um pouco sobre renda fixa e sobre como que é a ideia por trás desse tipo de investimento. Então, pessoal, agora a gente já abordou como se organizar financeiramente, como orientar nossas finanças, e aí agora a gente vai falar de onde aplicar nosso dinheiro para a gente ver onde rende mais, onde ele fica trabalhado de uma maneira mais eficiente. E aí, o que é renda fixa, né? Que é, são títulos que pagam em períodos definidos uma certa remuneração. Então, a gente pode ter os pré-fixados, que quando a gente vai lá investir, a gente já sabe o valor que vai render, tem uma determinada porcentagem já definida, ou então a gente também tem os pós-fixados, que a gente só vai descobrir o valor, mais ou menos, no final. A gente tem uma ideia de rentabilidade a partir de CDI, a partir de inflação, a partir de algum referencial, mas o valor final a gente descobre na hora do resgate. A renda fixa, ela é a ótima opção para reserva de emergência, para reserva de oportunidade, e para quem quer ver o seu dinheiro render mais sem correr o risco da renda variável, que é a partir de ações, que Peu vai falar daqui a pouco. Esses títulos de renda fixa, eles podem ser de origem pública ou privada, a partir de bancos, securitizadoras, entre outras. A poupança, as meninas já falaram em algumas vezes, a poupança não é investimento, gente. Porque apesar dela ser isenta de imposto de renda e de IOF, que são as tributações que a gente vai ter na renda fixa, ela só rende 70% da Selic, e depois que a Selic é a taxa básica de juros da gente, e depois que a Selic atinge determinado patamar, o valor que a poupança rende muda, ele passa a ficar fixado. Então, acaba que, geralmente, você acaba perdendo dinheiro para a inflação. É possível rentabilizar melhor que a poupança, correndo menos risco. Aí, Peu, você pode... Isso, você já está no poupança CDB certinho. Agora eu vou falar dos itens de investimento para além da poupança. Começar pelo CDB, que é um que a gente vê muito quando a gente entra em aplicativo de corretora, em site e tal, quando a gente vai ver renda fixa. CDB significa Certificado de Depósitos Bancários. Quem compra CDB empresta dinheiro para os bancos financiarem atividade de crédito. Ou seja, você dá o seu dinheiro e, em troca, esse dinheiro que vai estar no banco, no futuro, o banco vai te devolver ele com juros, ou seja, um valor maior. Os recursos são usados por essas instituições, geralmente para conceder empréstimos para outras pessoas e outras atividades de crédito. A maneira que é definida quanto vai render o CDB, a liquidez dele, que é quando você pode sacar o valor que você investiu, e todas essas outras coisas vão variar de CDB para CDB. Ou seja, eu posso ter um investimento em um determinado certificado de depósito bancário que tem liquidez diária, que eu posso tirar todo dia, mas aí já vai ter um outro que a liquidez é daqui a só... Se eu tentar tirar hoje, eu só vou receber o dinheiro daqui a 10 dias. Então, vai variar de CDB para CDB. A gente tem que ficar atento aí às informações quando a gente for investir. E o CDB, ele tem a proteção do FGC. FGC significa Fundo Garantidor de Crédito. Ou seja, você tem uma garantia de proteção caso você invista seu dinheiro naquela aplicação e aí, por algum motivo, o banco que recebeu seu dinheiro, a seguradora, não tenha como te pagar. O FGC vai lá e te ressarça esse valor, ou seja, você não perde o seu dinheiro se você investir em um CDB. Eu vou agora falar um pouquinho de LCI e LCA, que é outra modalidade de investimento também em renda fixa. LCI é uma abreviação para Letra de Crédito Imobiliário, que é um título de renda fixa emitido por algumas instituições autorizadas pelo Banco Central que realizam operações de crédito imobiliário, ou seja, está relacionado com imóveis. Esses imóveis, esses investimentos vão ser lastreados por crédito imobiliário. E a LCA é a Letra de Crédito do Agronegócio, também um título de crédito emitido por instituições financeiras de renda fixa, que agora, em vez de ser lastreado nos imóveis, vai ser lastreado por questões envolvendo os produtores rurais e cooperativas. Ele vai ter o lastreio nessas questões. O principal objetivo da LCA é aumentar a disponibilidade de capital para o agronegócio, que financia e disponibiliza crédito para produtor rural e algumas cooperativas.
Esses dois que eu acabei de falar agora também têm garantia da FGC. Então, se você investir o seu dinheiro, ele está protegido. E os rendimentos da LCI e da LCA são isentos de imposto de renda. Você não paga imposto de renda para investir neles. A liquidez é um ponto a ser observado nesse tipo de investimento, porque ambos os títulos, LCI e LCA, só podem ser resgatados no vencimento. Ou seja, em caso de emergência, o investidor não pode contar com um resgate antecipado desse investimento. Falando de letra de câmbio agora, é um dos títulos de crédito mais antigos que existem no mundo. Que essa questão de câmbio, que muita gente já conhece, é a questão de moeda entre os comerciantes e tal. E hoje ela é ofertada por instituições financeiras e está disponível tanto em versões prefixadas, que eu já falei, que a gente sabe o valor que vai rentabilizar antes da aplicação, e outras pós-fixadas, que a gente só vai descobrir a rentabilidade depois. E aí, seguindo aqui, é um ativo que faz parte de renda fixa e é muito semelhante ao CDB, emitido pelos bancos. Tem as mesmas propriedades, tem as mesmas ideias, e tem a proteção do FGC. Hoje em dia, nas principais corretoras de investimento, é mais comum você encontrar o CDB do que o LC. É mais raro você achar letras de câmbio hoje nas principais corretoras. Passando para CRI e CRA. São siglas que são certificados recebíveis. O I de imobiliário e o A de agronegócio também. Assim, seguindo o mesmo sentido da LCI e da LCA, que eu falei um pouquinho antes. É um ativo que é emitido exclusivamente por securitizadores, não tem a ver com bancos esse daqui. E aí são títulos de renda fixa que são lastreados em recebíveis originários de negócios, entre produtores rurais e cooperativas, no CRA, e o CRI com imóveis. No caso dessa operação, as empresas cedem seus recebíveis para a securitizadora, que emitirá esse título de dívida onde a gente pode investir. E aí a gente investe e depois de um tempo a gente vai receber os juros, como os outros investimentos de renda fixa. Um detalhe do CRI e do CRA é que eles também apresentam isenção de imposto de renda para a pessoa física, a gente não paga imposto, mas nesse caso a gente não tem a proteção do Fundo Garantidor de Crédito. As emissões desses ativos possuem garantias próprias e vão ser definidas pela securitizadora. Agora, para o último item dessa imagem aí que a gente está mostrando para vocês, são as debêntures. Debêntures são emitidas por sociedades anônimas de capital aberto ou fechado, ou seja, são emitidos por empresas para financiar projetos ou reestruturar dívidas. Dessa forma, uma empresa, quando está precisando de dinheiro, em vez de ir atrás de um banco para pegar um empréstimo, ela emite essas debêntures, que aí as pessoas vão colocar seu dinheiro, vão investir seu dinheiro para a empresa poder pagar suas dívidas, assim aumentando a capacidade produtiva da indústria. Geralmente, esse ativo da debenture, ele tem uma rentabilidade mais atrativa quando a gente compara com outros produtos de renda fixa. E ele segue o formato de taxação dos CDBs, no mesmo formato dos CDBs e das letras de crédito. Aí, Gabi, antes de você continuar, só fazer um comentário aqui. Acho que para o pessoal se explicar bem os conceitos, mas para o pessoal pegar aquilo que eu falei no início, lembra, gente? É sempre aquilo. Alguém quer vender, tem o dinheiro, e alguém precisa de dinheiro. Então, todas essas aplicações são alguém cedendo dinheiro para outra pessoa. No caso do CDB, o banco precisa de dinheiro, ele pega dinheiro dos investidores, entendeu? A letra de crédito, a LCI e a LCA que o Gabriel explicou, é a mesma coisa do CDB, que emite ao banco, só que para financiar operações imobiliárias ou do agronegócio. Aí o CRI e o CRA, né, CRI e CRA, eles, a diferença que é o que o Gabriel falou, são pessoas, não é mais o banco, agora é mais o banco que está querendo emprestar. É a própria, por exemplo, eu construí um prédio. Eu não vou no. Eu pego, vou atrás de, como ele falou, uma securitizadora, que é uma empresa que ela é especializada em emitir título de dívida. Ela vai emitir uma dívida para mim para eu conseguir construir aquele prédio. Então, para eu construir um prédio, eu preciso dar uma garantia, né? Um terreno, uma quantidade de dinheiro
para garantir que aquela dívida que estou fazendo vai ser paga. Se eu pagar, quem investiu tem aquela garantia, né? É a mesma coisa, eu crio CRA, a única coisa que muda é que um é para imobiliário e outro para agronegócio. Então, sou um produtor de soja, eu preciso de dinheiro para investir na minha plantação, eu vou fazer uma dívida aqui. Mesma coisa. E que o Gabriel falou, debêntures são empresas que precisam de dinheiro, vão emprestar dinheiro, elas vão no mercado e pegam o dinheiro dos investidores. Então, é sempre essa dinâmica. Alguém tem dinheiro e precisa de dinheiro e acontecem essas negociações, né? E aí, nós, investidores, somos pessoas que têm dinheiro, temos o capital para emprestar e a gente vai receber os juros, né? A rentabilidade que aparece são os juros que essas operações geram para nós, né? Pode seguir, Gabriel. Eu só quis fazer esse ponto para o pessoal. Acho que o pessoal linkar legal. Para sintetizar. Isso. Aí você pode ir para a próxima página, Pio, para a gente falar de tesouro. Já passei. Pronto. Tesouro direto, gente, é uma dinâmica importante do mundo dos investimentos, porque é a modalidade de investimento mais segura do país. Ela é mais segura que a poupança, ela é mais segura que o CDB e que os outros que eu te mostrei anteriormente. Pois ela tem o Estado como garantidor da dívida. A gente tem a nossa própria nação como garantidora. Dentro do Tesouro, a gente tem três modalidades, que é o pré-fixado, que a gente já vai saber a rentabilidade de antes. O Tesouro Selic, que vai render a nossa taxa básica de juros. E o Tesouro IPCA+. IPCA é uma sigla que se refere à inflação. Então, o Tesouro IPCA... ele vai render a inflação daquele ano mais uma porcentagem em cima. Tem diversas opções de investimento dentro do Tesouro. Dentro dessas três modalidades, algumas que duram mais tempo investido, outras que duram menos. Na questão do Tesouro IPCA+, se você investir numa que leva mais tempo, sua rentabilidade vai ser maior, vai ser a inflação mais uma taxa fixa mais elevada. O primeiro, que é o pré-fixado, ele também é chamado de LTN, que tem a rentabilidade do investimento fixada, definida no momento que você faz a aplicação. O Tesouro Selic também é conhecido como LFT, é a rentabilidade da taxa básica de juros, e essa taxa básica de juros da gente, ela pode ser alterada a cada 45 dias. Por isso, o investimento do Tesouro Selic ele é pós-fixado. Essa modalidade de investimento é extremamente comum para as pessoas utilizarem como reserva de emergência. Geralmente, quando você procura pesquisa sobre reserva de emergência no YouTube, na internet e tal, muitas vezes vão te sugerir colocar seu dinheiro no Tesouro Selic, para você deixar sua reserva. E o IPCA+, ele também é conhecido como NTN-B. Ele tem uma rentabilidade fixa mais a inflação no período. É a maneira mais eficiente da gente se proteger dessas altas de preços que tem ocorrido atualmente, está todo mundo aí vendo os preços das coisas subirem, e o IPCA+ garante proteção contra a inflação. Vocês repararam que nessa parte do Tesouro eu não especifiquei em nenhum deles a questão de liquidez e imposto de renda e tal, porque todos, eu vou falar agora, e todos os três funcionam da mesma maneira. Os três apresentam liquidez e rentabilidade diária, e paga um imposto de renda regressivo e tem a garantia do governo, todos os três. Aí, Pio, você pode passar a próxima. A tabela de imposto de renda não entrou aqui nesse módulo no slide, mas seja mais claro. Beleza. Eu queria falar um pouco, gente, da tabela regressiva de imposto de renda. Porque eu falei para vocês que cada investimento, aí alguns investimentos não pagam imposto, que outros pagam. E como é que funciona esse imposto? Pode ser qualquer valor, é definido na aplicação e tal. E aí eu vou falar para vocês que existe uma tabela determinada para os ativos de renda fixa com impostos de renda específicos. Todos aqueles modalidades de investimento que não são isentos, eles seguem uma regra. Se você deixar seu investimento lá parado durante até 180 dias, que seriam 6 meses, na retirada a gente vai pagar 22,5% de imposto de renda.
se você deixa um período maior, a partir de 181 dias até 360, você paga 20% de imposto de renda. De 361 dias até 720, você paga 17,5%, e acima de 720 dias, que são de 2 anos, você paga 15% de imposto de renda, ou seja, uma tabela regressiva. Quanto mais tempo você deixa seu dinheiro aplicado, menos você paga de imposto de renda. Que aí é a questão de tributação, que é importante a gente sempre analisar quando a gente investe. E, para finalizar, nesses termos que envolvem a renda fixa, falar do CDI, que é o Certificado de Depósito Interbancário. A gente vê muito, a gente viu em propagandas até, na TV e tal, de... Ah, esse banco rende 120% do CDI. Esse outro, se você investir, é 210% do CDI. E o que é que significa isso? O CDI significa Certificado de Depósito Interbancário e é uma taxa que ela é lastreada nas operações realizadas entre bancos. Ou seja, são títulos que as instituições financeiras emitem com o objetivo de transferir seus recursos de uma instituição para outra. Ou seja... É uma taxa lastreada que vai definir ali o caminho que nossa aplicação vai render. Geralmente, o CDB pós-fixado, ele é definido no CDI. E as contas de bancos digitais, principalmente, também. Geralmente, 100%, geralmente não, 100% do CDI, ele rentabiliza uma taxa muito próxima da Selic, que é a nossa taxa básica de juros. Então, a gente deixa nosso dinheiro ali no Nubank, ele vai estar rendendo ali os 100% do CDI, que é esse certificado que eu acabei de falar e que é muito próximo da nossa taxa básica de juros. Então, eu acho que da minha parte é isso daí. Você pode seguir agora para a renda variável. Perfeito, está voltado. Desculpa. Não, beleza. Primeiro de tudo, eu coloquei esse dado aí, né? De 2019 a 2020, a gente teve um aumento de 87,2% no número de investidores em Bolsa de Valores brasileira. Né? Hoje esse número ronda ali os 3 milhões e meio, 4 milhões de pessoas em Bolsa. Né? Antes só de seguir, a Rita perguntou se essa tabela se aplica ao Tesouro, Gabi. Eu acho que é legal já, essa pergunta a gente já pode puxar. Se a tabela regressiva, ela se aplica ao Tesouro Direto? Sim. Ela se aplica ao Tesouro, só que o Tesouro você só paga o imposto de renda quando você resgata. Então, você vai pagar, ela aplica essa tabela de imposto regressivo, mas só paga na hora do resgate, entendeu? E fica lá rendendo certinho, quando você vai resgatar, é que você paga o imposto de renda, tá bom? Tá, mas, beleza, a gente... De 2019 para cá, a gente teve esse aumento. Esse dado está um pouquinho desatualizado, né? A gente está falando de 2019 para 2020, mas esse número em 2021 já é bem maior. A gente já está chegando perto dos 4 milhões de CPFs na Bolsa Brasileira, o que é um marco bem importante, mas ainda é muito aquém do que a gente vê em vários países muito desenvolvidos que têm os mercados de capitais muito mais desenvolvidos, como, por exemplo, Estados Unidos, que é a maior economia do mundo. Cerca de 60% da população investe em Bolsa de Valores. Então, a gente vê que hoje esse valor não chega nem a 5% da população brasileira. Então, a gente ainda tem um longo percurso pela frente, mas a gente vê que cada vez mais pessoas têm se interessado por essa ideia de Bolsa de Valores, por investimentos de renda variável. E é sobre isso que eu quero falar. Como o Gabriel falou, muitos dos ativos de renda fixa são lastrados em operações principalmente de crédito, né? Eu tenho dinheiro, quero emprestar esse dinheiro para alguém, eu vou cobrar esses juros de alguém. Muitas vezes essa pessoa que vai emprestar o dinheiro é o banco, ou pode ser até nós investidores que vamos emprestar para o banco. Enfim, são várias operações que normalmente são operações de crédito, né? Alguém tem dinheiro, alguém precisa do dinheiro. Aqui, quando a gente trata de renda variável, os ativos de renda variável são principalmente relacionados ao mercado de capitais, ou seja, as empresas que demandam dinheiro e elas vão ao mercado para captar esse dinheiro dos investidores, né? E empresas, elas
tem, elas lastreiam essas operações de várias formas, né? A gente vai ver alguns desses produtos aqui de renda variável, né? Mais conhecido aí pela população de forma geral são as ações, tá? E o que é uma ação? Basicamente, a ação ela é uma participação de uma empresa. A gente vê nos notícias, né? Ação da Petrobras subiu tanto, ação da Petrobras caiu tanto, ação da Vale, não sei, Magazine Luiza, Lojas Renner, várias empresas que são bem conhecidas na boca da população. Muitas dessas empresas, elas são listadas em bolsa, elas têm o seu capital aberto em bolsa. E o que que significa? Elas vendem parte delas na bolsa de valores em troca do capital desses investidores. Então, quando você tem uma ação, você detém uma parte daquela empresa, você se torna, como a gente fala, você se torna, em tese, sócio daquela empresa, porque você detém uma parte dela, né? Então, essas ações, elas são adquiridas através, como eu falei, das instituições financeiras, através da bolsa de valores. Então, eu vi o pessoal perguntando aí, né, qual que são as melhores plataformas, a melhor instituição para investir. Existem diversas instituições hoje no mercado. A gente tem a XP, que é muito conhecida atualmente, o Banco BTG Pactual, a gente tem o Nubank, que abriu seu capital recentemente, inclusive, ele já tem uma corretora. Provavelmente o seu banco, seja o Banco do Brasil, então todos eles têm corretoras de investimentos onde você pode tranquilamente abrir uma conta nessas corretoras e comprar essas ações que, como eu falei, são participações, são pedaços de empresas. Então, basicamente, o que eu estou comprando, Pedro, quando eu invisto numa ação? Você está comprando um pedaço de uma empresa. Isso te dá direito à participação nos lucros daquela empresa e, de acordo com... Tudo isso de acordo com o percentual que você tem da empresa, perfeito? Você pode ter uma ação, como você também pode ter 100 mil ações daquela empresa, né? Depende do seu capital. Como o Zay falou, o importante é você começar. Você pode começar com pouco. Você vai ter um pouco daquela empresa. Você pode receber uma parte do lucro dessa empresa, né? Que é o que a gente chama de dividendos, né? É quando a empresa decide distribuir os lucros dela. Beleza, ações, participações de empresas, partes de empresas, né? Que você pode comprar e buscar rentabilizar o seu capital, né? Como eu falei, estamos falando de renda variável. Então, quando você compra um título de renda fixa, tem uma taxa lá. Comprei, eu sei quanto que aquele título vai render. Nem que seja um pós-fixado, como o Gabriel explicou, ele vai render uma taxa, que eu vou saber quanto foi depois, como, por exemplo, inflação mais 3. Eu sei que vai render o valor da inflação mais 3%. Aqui não. Aqui a gente não tem controle sobre isso. É totalmente a mercado, né? A gente fala que trabalha com oferta e demanda. Qual que é o valor da ação? É quanto eu quero pagar. Quanto eu quero pagar e quanto a pessoa vai vender, né? Então, a gente trabalha dessa forma quando se fala de renda variável. Além disso, a gente, até aqui na renda variável, a gente tem os fundos imobiliários, né? A gente vê que o setor imobiliário é um setor que ele está muito presente no mercado de capitais, é um dos setores mais importantes da nossa economia e que está muito presente. E o que é um fundo imobiliário? Eu gosto de explicar o fundo imobiliário com uma metáfora interessante, que eu acho que fica mais fácil das pessoas entenderem. O fundo imobiliário é tipo aquele churrasco que você vai fazer com seus amigos, que você vai juntar 10, 15 amigos, e aí você vai ter que comprar a carne, vai ter que comprar o carvão, vai ter que comprar várias coisas, né? Se você fosse comprar sozinho, ficaria muito caro, né? Você comprar, sei lá, 3 quilos de carne, é um valor alto. Ainda mais hoje com a inflação lá em cima, o valor da carne está cada vez mais caro. Mas o que você no churrasco, o que a gente faz? A gente pega, cada um dá um pouquinho, né? Cada um junta 15, 20 reais e a gente divide e depois a gente faz o churrasco. Cada um come a carne, cada um come uma parte e todo mundo usufrui do churrasco, né? O fundo imobiliário é a mesma coisa. O fundo imobiliário, ele é um fundo onde existem vários cotistas que vão ter pedaços desse fundo, né, as cotas, que vão investir em imóveis. Só que aí são imóveis que seria muito difícil de uma pessoa sozinha conseguir investir. Esse imóvel pode ser um shopping, pode ser um centro logístico de distribuição,
por exemplo, empresas como a Amazon, como Magazine Luiza, lojas Renner, você compra e eles entregam na sua casa, né? Então, eles precisam de galpões logísticos para fazer essas entregas. Então, galpões logísticos, shoppings, prédios empresariais, boa parte desses tipos de imóveis são esses fundos que, através do dinheiro dos cotistas, vão comprando os imóveis. E esse fundo, ele ganha... Onde que... Tá, beleza, comprei o imóvel. Onde é que eu ganho? No aluguel. Esses imóveis são alugados para uma empresa, no shopping para as lojas. Existem fundos imobiliários até mesmo de imóveis de faculdades, imóveis residenciais, onde as pessoas que vão locar esses imóveis vão pagar os aluguéis, e esses aluguéis são redistribuídos para os cotistas, né? De acordo com o número de cotas que você tem. Então, por exemplo, existem fundos que distribuem... Esses fundos, a maioria deles distribui mensalmente esses aluguéis, né? Para os seus cotistas. Então, todo mês, se eu tenho uma cota, eu vou receber X. Se eu tenho duas cotas, eu vou receber 2X. Se eu tenho 100 cotas, eu vou receber 100X. Tudo de acordo com o número de cotas que eu tenho. Então, é aquilo. Quanto mais eu invisto, quanto mais eu vou comprando, mais eu recebo de aluguéis. É um tipo de investimento muito interessante para aquelas pessoas que querem ter uma renda mensal. Como eu falei, eles distribuem os aluguéis mensalmente, e esses aluguéis que são distribuídos para os cotistas são isentos de imposto de renda. Então, você já recebe eles sem precisar declarar, sem precisar pagar imposto de renda nem nada. Então, é um tipo de investimento muito interessante. É um pouco menos volátil, né? Oscila muito menos do que as ações, porque são feitos com base em imóveis, não são tão dependentes, por exemplo, dos resultados da empresa ir bem, ir mal, lucrar X, lucrar Y. Os fundos imobiliários, eles só dependem de você ter pessoas ali morando, né? A mesma coisa de você ter um imóvel. Você recebe aluguel quando o seu imóvel está alugado. Então, o princípio é muito parecido. Tá certo? Operações de câmbio. O que, que seriam isso? Basicamente, você comprar uma moeda. Por exemplo, você pode ir numa casa de câmbio e comprar dólar, né? Você vai viajar, você vai na casa de câmbio e compra dólar. O câmbio, ele pode ser uma modalidade de investimento justamente nesse sentido. Você comprar uma moeda visando a sua valorização ou não, né? É uma operação financeira que é baseada nessa troca, né? Pode ser o dólar, o yen, que é a moeda japonesa, euro, enfim. E aí, você trabalhar a rentabilidade com base na valorização daquela moeda em detrimento da nossa, que no caso é o real, né? As opções, o que são opções? Aqui já são ativos bem mais complicados, tá, gente? A gente precisaria de um pouquinho mais de tempo para explicar, mas vocês podem encontrar conteúdo sobre, mais uma vez, conseguem encontrar conteúdos sobre eles no nosso Instagram, tá? @lmfufpa. As opções, elas são basicamente ativos que eles são, a gente chama eles de derivativos, né? É um tipo de ativo que a gente pode adquirir ou vender um direito de executar uma ordem. Tá, Pedro, o que, que é isso? É meio complicado. Eu sei, a opção é um dos tipos de ativos mais complicados. Mas é basicamente eu comprar o direito de exercer uma ação, de exercer uma compra ou uma venda de um ativo a determinado preço. Então, esse tipo de ativo ele é muito utilizado por gestores profissionais quando eles querem se proteger das oscilações de preço das ações. Então, por exemplo, eu vou tentar exemplificar aqui para vocês. Eu sei que é bem difícil, eu sei que é um negócio bastante complicado, mas eu vou tentar só deixar aqui de uma forma que vocês consigam entender. Eu comprei uma ação a R$10, mas eu acho que essa ação ela pode cair, né? Pode cair ou pode vender. Então, para me proteger dessa queda, eu vou exercer um direito de vender essa ação. Eu comprei a 10, né? Para eu não perder tanto, eu vou comprar um direito de exercer a venda dessa ação a R$9,90. Então, se cair menos que isso, eu consigo vender. Por exemplo, comprei essa ação a 10. Digamos que ela caiu para 9. Eu consigo vender ela naquele... Se eu comprei esse direito, né? Se eu comprei essa opção, eu consigo exercer esse direito de vender ela a R$9,90 e não perder tanto quanto ela se desvalorizou.
Não sei se deu para ficar claro, podem até sinalizar aí no chat, eu tentei explicar de uma forma mais didática possível, mas a opção é um tipo de operação bem complexa, tá? Certo. COI. O COI, ele é um tipo de investimento que ele combina a renda fixa e a renda variável, tá? O retorno, ele é atrelado a ativos de índices como o câmbio, como a inflação, as ações, ou podem ser operações internacionais, mas ele tem um rendimento de renda fixa. Ele está lastreado, ele é uma operação em que a gente tem, como se a gente juntasse numa cesta, vários tipos de ativos, pode ser ativos de câmbio, ativos de ações, ativos internacionais, a gente junta tudo numa cesta e vende, vende essa operação como se fosse de renda fixa. Então, eu tenho todos esses ativos aqui e eu vou te prometer uma rentabilidade de, sei lá, X. Então, essa operação ela vai render em renda variável, mas você, investidor, vai receber o rendimento em renda fixa. Também é muito utilizado para fazer uma proteção contra a volatilidade, contra a oscilação de renda variável, né? E, por fim, uma coisa que está super na moda aí, está todo mundo falando, são as criptomoedas, que são basicamente ativos que buscam replicar aqueles ativos que são fiduciários, né? Que é um ativo fiduciário? São as moedas, né? O real, o dólar, o euro, enfim. Só que são moedas que não são lastreadas por um banco central, não existe um banco central por trás. O mais famoso deles, que eu acho que a maioria das pessoas já ouviu falar, é o Bitcoin, que ele é uma criptomoeda que ele não possui um banco central. Ele não tem regulação de um governo, ele é totalmente descentralizado. Eles funcionam basicamente como moedas, como o real, como o euro. A diferença é que, por eles não terem essa regulação, eles não são ativos que sofrem, por exemplo, com a inflação. Mais uma vez, é muito parecido com o ativo de câmbio, então ele oscila de acordo com a oferta e da demanda. Então, digamos, eu quero comprar o Bitcoin, eu emito a ordem do quanto eu estou disposto a pagar pelo Bitcoin. E o preço vai se regulando de acordo com essa ideia de oferta e demanda, tá? Opa, deixa eu passar aqui o slide. Bom, pessoal, basicamente é isso, a renda variável, tá? Eu dei aqui um super panorama, então se ficou alguma dúvida mais específica, vocês podem falar agora. Eu queria abrir esse momento para perguntas, para a gente fazer um momento rápido de perguntas e respostas. A gente tá chegando perto do nosso tempo final, tá? Eu vou puxar algumas perguntas aqui que eu já vi que o pessoal fez lá em cima. Algumas que ainda não foram respondidas, tá? Não sei se tem como colocar aí na tela. Eu vou puxar lá do início, tá? A Andrea Nascimento. Aí eu também posso, eu vou estar lendo aqui as perguntas e eu posso direcionar para o pessoal aqui da nossa equipe. A Andrea Nascimento perguntou o seguinte: é viável guardar reserva de emergência no banco? Zay ou Eli, que foi, acho que foi Eli, falou sobre reserva de emergência. É viável guardar reserva de emergência no banco? Sim, é inviável, sim. Você pode estar guardando esse valor, na verdade, é o que a gente mais indica. E que esse banco você possa ter acesso a esse dinheiro a qualquer momento. Ele vai te dar uma rentabilidade legal, melhor que a poupança, é claro. O exemplo que Gabriel deu, no Nubank mesmo, que rende 100%, você pode guardar o seu dinheiro lá. Tem outras instituições que dão rendimento melhores, como a XP, a RIP também estava dando, acho que foi 220% do CDI. Então você pode pegar esse dinheiro a qualquer momento. Então, o ideal de reserva de emergência é deixar um banco, sim, que você possa, a qualquer momento, conseguir utilizar ele, tá? Perfeito. Só para complementar, quando a gente fala de investimentos, pessoal, a gente tem três pilares que são muito importantes, tá? O pilar de segurança, tá? Porque é importante a gente se atentar à segurança daquele investimento que a gente está fazendo. A gente tem o fator rentabilidade, né? É o retorno que a gente vai ter em relação àquela aplicação. E, por último, o aspecto liquidez. O que é liquidez? A facilidade de eu ter esse dinheiro na minha mão, na minha conta, né? O dinheiro pingar lá na minha conta. Quando a gente fala de reserva de emergência, a gente está buscando um investimento
com segurança alta, com rentabilidade baixa, porque eu não, você não, o ideal seria a gente conseguir um investimento com segurança alta, rentabilidade alta e liquidez alta, né? Mas esse tipo de investimento não existe. Então, a gente, em determinados pontos, a gente tem que abrir mão de um para ter o outro, né? Então, a gente quer segurança alta, porque a gente precisa... Esse dinheiro é para emergência. Então, não posso acontecer de eu perder 50% desse dinheiro de um dia para a noite, né? Então é importante que eu tenha uma segurança alta, uma rentabilidade baixa, porque eu estou pedindo uma segurança alta nesse investimento. E, por último, uma liquidez alta também, porque eu vou precisar desse dinheiro a qualquer momento, né? Então, CDBs de bancos, o Nubank, ele tem aquela opção, né, de você deixar o dinheiro na conta e ele render automaticamente, que é uma opção muito interessante. O Tesouro Selic é uma aplicação super segura. Então, esses três tipos de investimentos são os mais recomendados quando se pensa em reserva de emergência, tá? E você consegue, esses investimentos no banco, tá? A Naila falou o seguinte, observação importante. Muita gente não sabe diferenciar o que é gasto essencial do extra e acaba achando impossível economizar. Exatamente, isso é imprescindível para que você tenha controle das suas despesas, tá? A Rita perguntou, pode guardar o dinheiro, né? Pode guardar o dinheiro numa caixinha em casa? Você pode, Rita, mas com certeza esse dinheiro ele vai perder o seu valor, como a Aile falou lá na fala dela, né, sobre a inflação. O que é inflação? É o seu dinheiro, é a perda do valor do seu dinheiro no tempo. Acho que vocês vão lembrar que, sei lá, 10, 15 anos atrás, você comprava uma coca de 2 litros com R$2, vai. Era algo desse tipo. Hoje você vai no mercado e você compra por 8. O que é isso? É a inflação. É o seu dinheiro perdendo valor no tempo. Então, o ideal seria que você... Aí você tem... se a gente for levar aqueles três aspectos, né? Se você guardar na caixinha em casa, você tem segurança alta, porque o dinheiro está ali com você, mas você não tem rentabilidade e você tem a liquidez alta, né? É interessante você utilizar esses três tipos de investimentos que eu citei, né? Os CDBs, o Tesouro Direto, e você pode usar essas contas que rendem 100% do CDI para preservar um pouquinho do seu poder de compra, né? Tá. O Paulo Thiago fez uma pergunta mais pessoal para a gente aqui da bancada, né? Todos vocês palestrantes investem? Com quantos anos começaram? Eu vou começar por mim, vocês podem falar rapidinho aqui para a gente seguir para as outras perguntas, mas eu invisto sim, eu comecei a investir com 18 anos, não faz tanto tempo, foi ano passado, comecei com 18 anos, um pouquinho antes do Covid, então eu tinha um dinheirinho guardado, e aí eu decidi começar, de fato, meter a cara para investir meu dinheiro na prática, eu já estudava, já lia um pouco sobre isso, mas comecei, de fato, ano passado com 18, tenho cara de velho, mas só tenho 20. O resto do pessoal da bancada podem responder também, eu vou catando aqui a próxima pergunta. Certo. Eu comecei ano passado também a investir durante a pandemia. Durante a pandemia eu comecei a ler sobre a área, eu ainda não tinha muito conhecimento antes. Mas aí foi durante a pandemia mesmo, vendo vídeo, fazendo leitura de material que encontrava, e-book, essas coisas. E aí eu fiz meu primeiro investimento ano passado. Então, eu comecei, basicamente, aos, 19, mas que eu peguei o ritmo mesmo foi aos 20, né? E agora eu tenho 21, então não faz muito tempo. Mas é isso, ia você começar aos poucos. E eu comecei no Tesouro Direto mesmo, porque é simples. Tem o site do Tesouro Direto, então, assim, ficou curioso, vai ali no Google, bota Tesouro Direto e procura o site oficial do governo, que é o investimento mais seguro, para vocês olharem e ver como é que funciona. E aí, aproveitando, sigam o nosso Instagram para acompanhar ou quiserem mandar um direct. Poxa, gostei dessa live, quando é que vai ter a próxima? Para a gente botar ali uma listinha de espera para pensar nos próximos eventos e convidar vocês com mais tempo, que o daqui já está acabando. E é isso. Eu comecei ano passado também, com um CDBzinho, bem devagarzinho, mas aprofundando esse ano. Comecei com 23 anos também, gente.
Show. A Doralice Oliveira perguntou qual é a melhor instituição para investir. Como eu falei, eu acho que assim, a gente não tem a melhor instituição, acho que todas as instituições têm pontos positivos e negativos. Mesma coisa de você escolher um banco, de você escolher a sua empresa de telefonia. Todas têm pontos positivos e pontos negativos. Então, tem serviços que são muito bons e tem serviços que são... ok, vai depender muito daquilo que você quer. Mas é só ir naquelas que a gente que tá mais aí batido, né? A gente tem XP, os bancos tradicionais, né? Hoje eles já têm esses serviços de investimentos, né? Itaú, Bradesco, Santander. Mas eu sempre recomendo essas corretoras mais independentes, né? XP, o BTG ele já é para um público um pouco mais alta renda, né? Mas XP principalmente você consegue... com taxas menores, a Rico, que é uma empresa do Grupo XP, ela é uma corretora totalmente com taxa zero. Você encontra outras corretoras desse tipo aí no mercado, como Clear, Modal, enfim. Você podem pesquisando aí, pegando referências de pessoas que utilizam, tá? Eu particularmente uso a Rico, tá? Eu gosto porque eu tenho pouco dinheiro, então eu trabalho com... Lá é taxa zero, então não tenho esse ônus de ficar pagando muita taxa, né? Mas, como o Paulo falou, no Invest, agora também chegou, é uma ótima opção. Isso é o que mais tem, tá? As instituições. Essas instituições para você se investir. Pode falar, Gabi. É importante você pensar nessa questão da taxa, por exemplo, se você vai começar com pouco. Porque se você vai investir pouco em renda variável e tem uma taxa de, sei lá, R$4,00, mesmo que você pense que R$4,00 é pouco dinheiro, na hora que você vai ver a porcentagem de rendimento do seu investimento que é pequeno, R$4,00 vira uma quantidade importante. E olhar o Nubank, muita gente é cliente do Nubank, então no próprio aplicativo lá, sem precisar criar conta na corretora separado, você já pode ver os ativos de ação, de renda variável, como se fosse dentro do Nuinvest, que é a corretora da Nubank. Perfeito. Tem um comentário aqui, eu vou ler esse comentário do Thiago, depois uma última pergunta aqui para a gente encerrar. O Paulo colocou o seguinte, que aqui no Brasil se tornou mais fácil investir devido à era digital. Só baixar o aplicativo da corretora, transferir o dinheiro e investir. Antigamente era tudo feito na base da burocracia e papelada. Perfeito, Paulo. Exatamente isso. Hoje você consegue, no seu celular, baixar um aplicativo, fazer uma conta numa corretora e já mandar 10, 20, 30, 50 reais, que aí você já pode começar investindo. É muito... Zay também tocou nesse ponto, né? A constância, você começar e ir seguindo. Né? A Rita perguntou, e se a empresa falir? Imagino que seja quando eu falei das ações, né, pelo horário aqui. Se uma empresa falir, é um risco que você corre quando você investe, né? Por isso que o recomendado é sempre você entender bem naquilo que você está investindo. Porque, se você investir numa empresa que falir, você vai perder o seu dinheiro, assim como o sócio daquela empresa, né? Como eu falei, você comprar ações é você comprar empresas. Então, é muito mais seguro você comprar empresas muito sólidas, como Zay até colocou aí nos comentários. Itaú, Bradesco, Ambev, todas essas são empresas extremamente tradicionais, extremamente rentáveis, já estão aí no mercado há muito tempo, então são empresas muito conhecidas nossas, então a probabilidade de delas falirem é muito menor. Quando a gente pensa também na análise da empresa, né? Tipo, exato. Porque quando, às vezes, a empresa não é tão grande, você não conhece ela do dia a dia, não é uma Magazine Luiza da vida, não é um Itaú, como o pessoal falou. Mas quanto mais você estuda sobre a empresa, mais você vai ter a segurança de que aquele investimento que você está fazendo não vai te dar problema. Perfeito. Gente, estamos chegando no nosso tempo limite, né? Quero agradecer muito a todos vocês que nos assistiram, que prestigiaram, muita gente comentou. Gente, mais uma vez, a gente já falou várias vezes, estava até destacado aí
no nosso chat, no, aqui na tela. Mas não deixe de acompanhar a gente nas redes sociais. Vai ser um prazer imenso tirar as dúvidas de vocês lá. A gente tem mais tempo. Vocês podem mandar direct que a gente uma hora vai separar para estar respondendo todo mundo, tá? Se você tem alguma dificuldade, fala com a gente está super disponível para estar ajudando vocês, tá? Consuma os nossos conteúdos que tem lá no Instagram. Qualquer dúvida, só mandar, tá? Muito obrigado. Agradeço aqui em nome da Liga de Mercado Financeiro da UFBA por essa oportunidade, por a gente estar podendo apresentar a nossa instituição, poder estar cumprindo a nossa missão aqui de democratizar esse conhecimento acerca de finanças e do mercado financeiro para todos vocês, tá? Não sei se os meus companheiros aqui têm alguma palavra final para a gente poder estar encerrando a live. Obrigada. Apenas agradecer. Obrigada, gente. Agradecer a todo mundo e qualquer dúvida que tiver, pode mandar lá, porque se quem está administrando a conta não souber, a gente vai procurar algum membro na liga que sabe te responder e a gente vai te responder. Perfeito, pessoal. Fiquem ligados que a gente já está no final do ano, mas ano que vem a gente vai ter mais eventos. Dessa vez, com fé, a gente vai estar podendo fazer esses eventos presencialmente, então vai estar podendo ver todos vocês, conversar cara a cara, olho no olho, que vai ser um diferencial enorme, tá? Agradeço a todos vocês, muito obrigado e boa noite. Tchau, tchau.